Olá, muito bom dia. Muito bom dia a você, Três Lagoas. Bom dia a você da região. Bom dia a você de todo o Brasil. Bom dia! Hoje, manhã de sexta-feira, 26 de novembro de 2021. Hoje é dia de Black Friday aqui no Giba. Giba Variedades, Avenida Doutor Egói Chaves, em Três Lagoas. Hoje é dia da Black Friday do Giba. Melhores produtos, eletrônicos, erva tereré, sapato, vestuário, tudo você encontra no Giba Variedades. Hoje é o dia do Black Friday do Giba. Previsão... Jornalista Neto com vocês de segunda a sexta-feira com vagas de emprego e notícias nas manhãs de Três Lagoas. Hoje o tempo tá gostoso, o sol não tá muito forte, previsão de chuva a qualquer momento em nossa cidade, a máxima chega a 32 graus, ou seja, para quem já teve 38 durante a semana, hoje é chuchu beleza em Três Lagoas. Cuidado com a roupinha no varal, pode chover a qualquer momento. Santo do dia, hoje é dia de São Leonardo de Porto Maurício. São Leonardo de Porto Maurício, rogai por nós. Polícia Militar de Três Lagoas cumpriu o mandado de prisão, policiais estavam aí fazendo rondas quando encontraram um menino de 43 anos, com mandado em aberto, dando voltas pela cidade. Falou, vem cá, entra aí no camburão, bora. Vamos pra cadeia. Polícia Civil Três Lagoas. A Polícia Civil de Três Lagoas desencadeou ontem, no começo da noite, a segunda fase da Operação Boas Festas. Você que deve pra polícia, toma cuidado que os meninos estão na rua aí. Essa operação tem o objetivo, pessoal, de proteger a sociedade, né? Fiscalização, abordagens dos bairros, centro da cidade, visando coibir o tráfico, apreender armas e coisa e tal, ou seja, proteger a sociedade. Polícia Civil, então, na segunda fase da operação, boas festas. Para você que não deve nada, boas festas. Três Lagoas, com troféus nas mãos, a equipe de vôlei adaptado da terceira idade, campeã, essa equipe nossa aí, tanto masculino quanto feminino, nos orgulha muito. Ontem foi lá no gabinete do prefeitão Guerreiro. Falando em prefeitão Guerreiro, tem um vídeo. Ontem à noite, inauguração da sexta super praça. Ontem foi no Jardim das Acácias. Nós estivemos lá ao vivo. Você confere no site Três Lagoas no Ar toda a programação do evento. Muito legal, banda musical Cristo Redentor, vereadores, secretários, população, crianças. E São Pedro ajudou, que tinha uma chuva prevista para o momento. Deu tempo de fazer a inauguração, depois a água caiu. Mas parabéns, prefeitão. Sexta super praça. Na próxima quinta-feira, Quinta da Lagoa. E depois, na outra quinta-feira, Jardim dos Ipês. Então são 8 super praças. Ontem foi entregue a sexta. O vídeo está lá no Três Lagoas no Ar. Câmara dos Deputados aprovou medida provisória que cria o Auxílio Brasil. A Câmara dos Deputados concluiu ontem a votação da medida provisória que criou o Auxílio Brasil, o programa que substitui o Bolsa Família. O texto agora vai para análise do Senado. Está demorando isso aí, né, gente? Muitas pessoas precisando desse Auxílio Brasil. Corpo encontrado após queda de avião. Olha que triste. Corpo encontrado após queda de avião em alto mar é de um piloto de Mato Grosso do Sul, um jovem piloto de Mato Grosso do Sul. Esse avião caiu entre Ubatuba e Paraty, entre São Paulo e Rio de Janeiro. E o piloto corumbaense, Gustavo Carneiro, ele é de Mato Grosso do Sul. Infelizmente, essa morte. Estado, condutor perde controle, tomba carreta e morre preso às ferragens. Hoje, 52 vagas de emprego para você na Casa do Trabalhador. Falamos em frente ao Giba. E o Giba está chegando aqui, empresário Gilberto, vai dar um alô para a gente. Vai cá, Giba, bom dia. Estado, polícia prende assassino que matou e decepou os dedos da vítima. O cara não se contentou em matar, teve que cortar os dedos das vítimas. Poucas horas após o homem de 41 anos ser encontrado morto a facadas, a polícia civil prendeu o cara identificado por Fogo. O apelido do malandro é Fogo. MDB lança Simone Tebet como candidata a presidente, pré-candidata, né, na verdade, a presidência da República. Você votaria na Simone Tebet, pré-candidata a presidente da República? Então o MDB lançou a senadora. Atenção, mulheres, a carreta do Hospital do Amor está no Sindicato Rural.
a partir de amanhã até o dia 3 de dezembro, sexta-feira, próxima sexta, a Carreta do Amor está lá com exames gratuitos de Papa Nicolau e mamografia. Entra no site 3 Lagoas do Ar e veja quem pode fazer esses exames na Carreta do Amor do Hospital. A Carreta do Hospital do Amor em 3 Lagoas. Polícia Federal reabre investigações. Esse negócio não vai acabar, não. Desculpa. A Polícia Federal reabriu investigações no caso da facada. Lembra 2018, campanha presidencial, Adélio Bispo, presidente Jair Bolsonaro? Então a polícia agora vai bater em cima dos dados do advogado que defendeu o doidinho lá, né? Diz que é doido. O Adélio Bispo. Então, o caso da facada foi reaberto. Vagas de emprego para vocês na Casa do Trabalhador hoje. Casa do Trabalhador, Rua Doutor Munir Tomé, 86, Centro da Amada, 3 Lagoas. Agora o Giba, vem cá, Giba. Vai falar vagas de emprego para vocês. Olha que honra, o proprietário da Giba Variedades vai ler para vocês aqui as vagas de emprego. Vem cá, Giba. Hoje é Black Friday no Giba Variedades. Daqui a pouco, 8 horas. Bom dia, Giba. Pessoal. Tudo bem? Dá um bom dia aí, pessoal, bom dia, Giba. Pessoal. Boa sexta-feira a todos aí. Então, lá, Giba, vagas de emprego na Casa do Trabalhador. Fala para nós aí. É, bom dia, pessoal. Hoje a vaga de emprego tem auxiliar de mecânico. Agente funerário. Agente funerário. Ajudante de açougueiro. Ajudante de açougueiro. Atendente balconista. Aí, e muito mais aí. Auxiliar de linha de produção, auxiliar de mecânico. O que mais, Giba? Estamos líder de manutenção de mecânica. Líder de manutenção é bom. Cozinheiro geral, hein? Cozinheiro só geral. Só não pode queimar arroz. Não, não é padeiro, não. É cozinheiro. Cozinheiro. É motorista de caminhões, guindaste aí. É o guincho, o muque pesado, você. E motorista carreteiro também. Entrou vaga nova. Motorista carreteiro, pedreiro, 10 vagas. Operador de caixa. Operador de caixa também. Mas você sabe bater uma massa? Você é pedreiro? 10 vagas para você. É. Mas vamos falar de coisa boa. Giba, hoje, 8 horas da manhã, Giba Variedades. Black Friday. O que você guardou pro pessoal aí? A gente tem promoção aí de fone Bluetooth. A gente tem promoção aí de cueca box. Cueca box. Cueca box. Promoção boa aí, bom preço, brinquedo. A gente tem vários brinquedos na oferta. É só vir conferir, pessoal. Endereço e telefone, Giba. É, Avenida Eloy Chaves, 2166. É 67-9249-2560. Tá aí. Com Giba Variedades aqui, eu vou virar a câmera para vocês verem um pouco mais, melhor aqui. A loja Giba Variedades, aqui na Doutora Eloy Chaves, ao lado da Igreja Santa Rita de Cássia, se eu não me engano, né? É isso aí mesmo. É, maravilha. Avenida Doutora Eloy Chaves, em frente a... Em frente não, do lado da Igreja Santa Rita de Cássia e... O Giba Variedades, hoje sexta-feira, Black Friday do Giba. Deixa eu ficar aqui, o importante é o Giba. E para você que nos acompanhou durante a semana, obrigado pela atenção. Querendo Deus, na próxima segunda-feira voltamos a partir das 7 horas da manhã com vagas de emprego, notícias e muito mais para você. Amanhã tem final da Libertadores, Palmeiras e Flamengo, à tarde, hora de tomar uma. Mas de manhã, limpe seu quintal. Lembre-se, a dengue está aí. Leishmaniose, então amanhã sabadão, limpe seu quintal. O que foi, Giba? Promoção de camiseta do Palmeiras e do Flamengo. Ah, esse Giba também não dá ponto sem nó, não. Promoção de camisetas do Flamengo e do Palmeiras no Giba Variedade. Melhor preço da cidade. Você quer comprar uma camisa do Porcão? Uma camisa do Urubu? Giba Variedades. Black Friday hoje, a partir das 8 horas da manhã, o relógio abriu aqui, não pode cair. A partir das 8 horas da manhã, contamos com vocês na Avenida Doutor Eloy Chaves, Giba Variedades. Pessoal, ótimo final de semana, salve, salve. Com Deus na frente, nada vai impedir nosso caminho. Mais um pouco da loja Giba Variedades.